Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com Oxygen Not Included e no último episódio do nosso desafio das três bases, né? Que enfim foi concluído aí. Né? Temos três bases separadas, né? Cada uma, elas não são totalmente independentes, porque essa daqui tá roubando recursos de todas as bases, né? Essa base superior, mas ficou legal. Mas como eu falei para vocês, é uma coisa que eu não faria de novo. Se fosse fazer, eu não permitiria apenas a entrada dos duplicantes nas bases, tá? E permitiria que eles acessassem o mapa inteiro. Proibir os duplicantes de acessar locais do mapa não é legal, tá? O jogo não tá otimizado para isso ainda, entendeu? Os recursos que ficam disponíveis aqui na lateral aqui acaba dando uma bugada aí nas prioridades dos duplicantes. Na hora deles pegarem material ou até mesmo na hora deles operarem o maquinário, tá? Eu escavei toda a parte superior do mapa, nós estamos na temporada baixa de meteoro, né? Caiu mais alguns aqui. Deixa eu ver, caiu mais um pouco de tranque. Aí, caramba, caiu aqui. Uma limpada aqui. Uma limpada aqui nessa parte aqui também. Aí. Estamos na temporada baixa de asteroide. Então cai bem menos, né? Pra quem não sabe, os asteroides, eles são. A chuva de asteroide, ela é dividida em temporada, tá? Tem a temporada alta e a temporada baixa. Enfim, aqui em cima não é o foco. O sistema de defesa aqui tá funcionando bem, tá? Os meteoros que caem estão segurando legal. Tem bastante energia, tem muito gás natural armazenado. E agora vamos lá pro nosso grand finale, que é abrir lá aquela camada inferior ali, né? E deixar essa água entrar em contato com esse magma aí. Aqui eu queria esperar ele terminar de puxar todo o petróleo, mas já tá bem no finalzinho, então dá para começar pelo menos aqui, ó. Já deixei aqui já meio que encaminhado já o que eu tô pretendendo fazer. Então aqui agora vou colocar mais duas placas aqui. Vou colocar a escada aqui. Abrir aqui e vamos dar uma prioridade 10 aqui, vamos ver o que esses duplicantes vão aprontar. A ideia aqui é que tudo isso aqui vire vapor, né? E entre em contato com as turbinas aqui, e aí a gente tenha muita energia acumulada, energia térmica, né? E é muita energia térmica acumulada. Eu acho que o maior problema daqui, disso aqui, é que tem muita água poluída. E a água poluída, quando ela entra em contato com o magma, ela gera areia, né? Porque ela vira terra, né? A sobra de você vaporizar água poluída é terra. Só que aí quando a terra é aquecida a 333 graus, se eu não me engano, ela vira areia. E aí acaba formando muitos blocos de areia, né? E aí eu acho que esse é o nosso maior inimigo aqui é a água poluída, essa quantidade absurda de água poluída. Aí já começar a adentrar já aqui na. Faltou todo duplicante aqui, né? Não era pra ter mais gente ajudando aqui? Cadê o resto do povo? Ah, tá vendo? Isso aqui essa risca aqui de água limpa é o resultado do vapor condensando durante a subida. E aí ele acaba formando essas bolsas de água aqui em linha reta. Vou abrir mais um pouco aqui. Olha, eu tenho quase certeza que é muita água para pouco magma. Nesse pedaço aqui. A gente fez uma bagunça. Tá preso aqui sozinho, né? Tô percebendo que você tá sozinho aqui. Deu alguma coisa errada aqui. Aqui, ó. Aquele bug lá que eu falei pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo zerar isso aqui. Tirar essa água aqui do chão. Aí, tira essa água daí, aí resolve tudo. Ó, o vaporzão subindo, mas é muito frio, falei, ó. Muito frio, 104 graus ainda. E pra essa quantidade absurda de água que tem aqui ainda, nossa, vai demorar demais pra conseguir aquecer esse vapor. Como eu tinha dito, eu tava pensando em utilizar o debug aqui pra finalizar. E eu vou realmente utilizar aqui nessa parte pra tirar o neutrônio aqui, ó. Eu vou ativar aqui o modo debug e
E vou remover esse neutrone aqui, ó. Pra gente continuar descendo. E o jogo não travar, né? Aí, beleza. Vou desligar de novo e continuar a construção. Aí, agora veio todo mundo. Aqui eu vou descer a escada. Tá, aqui não tem jeito, tá? Tem que ser de cerâmica. Outro material vai derreter. E eu vou continuar descendo com essa placa aqui. Vamos continuar descendo. Eu acho difícil os duplicantes se queimarem aqui. Porque. Por causa da temperatura do vapor, né? Quando entra em contato já vira vapor. E a temperatura aqui mal tá chegando a 500 graus na área aqui onde os duplicantes ficam, ó, 122 graus, tá? O problema é os duplicantes entrarem em contato direto com o magma. Olha lá, a água tá descendo, ó. Olha o tanto de vapor subindo. Nossa, mas muito frio. 100 graus só. Subiu um pouco de petróleo também, né? Gás ácido. Encostou diretamente lá no. Ok. Enquanto tá dando tudo certo. Ó, tá vendo? É muita água. Eu preciso começar a abrir aqui também, né? Essa área aqui também tem que ser aberta. Mas aqui eu não vou pôr os duplicantes pra abrir, não. Aqui eu vou abrir com o debug mesmo pra gente acelerar logo isso aqui. Essa área aqui tem que abrir. Fez uma bagunça, tem alguém preso. Não, já foi embora já. Vamos ver se a gente consegue aquecer esse vapor. Opa, tá subindo a temperatura, hein? 160. Ó, aqui, ó. É muita coisa. Como é que tá a temperatura dessa água aqui? 41 graus. Olha a diferença de temperatura dessa área aqui. A água já não tava muito, muito quente, né? A água tava fria, pra falar a verdade. O estresse tá baixo. Os duplicantes doentes. Mas eles estão indo bem, estão descendo. Estão fazendo o trampo deles aqui. Tá vendo? A água, ela consegue vencer o magma. Ela consegue vencer muito fácil o magma. O diferencial, o potencial de resfriamento é muito grande da água. Ó, já baixou de. Ixi, as bombas estão ligadas? Era pra essas bombas estarem desligadas. Não é pra puxar o vapor lá pra fora, não, pô. Desligado essas bombas, tenho quase certeza. Olha aí que beleza. Isso aqui é tudo para transferir o calor do magma. Eu tenho que tirar mais essa listra aqui, né? Assim, ó. E aí eu construo agora a escada de cerâmica. Palma e vapor. Aí, agora sim. Como é que tá a temperatura do vapor aqui? Nossa, 100 graus ainda. Não vai ligar essas turbinas. Não vai dar, mano. Ó, nem aqui dentro aqui, ó, que era pra estar tá muito quente. Mal tá passando de 106 graus. Fez uma bagunça. Estão ficando presos aqui, é isso? Estão presos aqui. De novo, ó. Esse glitch é doado. Aí, pronto.
Jurava que essas bombas estavam todas desligadas. Caramba, eu não vou conseguir fazer essas turbinas funcionar. Ó, o petróleo lá embaixo, ó. Tá caindo lá, tá em contato praticamente direto aqui, ó, com a. Com magma. Se não travar. Aí, não travou. Eu vou deixar disponível o save, tá? Na descrição desse vídeo aqui. E aí, se você quiser fazer suas alterações aí na base, fique à vontade. Eu vou deixar o save disponível aí antes de eu fazer essa abertura aqui, tá? O penúltimo save, no caso, né? Esse, depois, se fizer a abertura aqui, eu acho que vai ficar bem zoada a base, então eu não vou fazer o save, não, pra deixar na descrição. Só vou finalizar aqui. Tem água poluída ainda aqui, ó, tá bem quente, mas como eu falei pra vocês, o potencial de resfriamento é muito alto, difícil. Muito difícil ganhar da água. O magma, ele tem o calor específico de 1. Da quantidade de magma. Eita, escaldando. Aí lascou. Não, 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 não. Vai todo mundo embora. Aí. Quase deu ruim. Tem alguém preso? Alguém ficou bem machucado, hein? Vitais. Saúde. Nossa, o Alexandre Ramírez ficou com 5 de vida. Fazer umas macas. Vai fazer maca, não. Vamos ver essa temperatura aqui. 101 graus. Não consegui aquecer. Vamos fazer o seguinte, então. Bom, a gente já tem visão do mapa inteiro. Então vamos abrir isso aqui. Vamos ver que a gente consegue se escavar isso aqui assim, ó. Vamos ver se é isso aqui a gente consegue aquecer esse vapor. Agora sim. Quem tá sufocando? Tá sufocando por quê, meu filho? O jogo tá. Pera aí, deixa eu tirar aqui o. Será que esse cara preso aqui de novo? Olha aqui, olha o bug. Nossa, tá demais. Temperatura 101 graus, mas a gente não consegue aquecer o vapor, mano. A gente não consegue aquecer o vapor. 171 quilos. Como é que tá aqui? 126. Olha o tanto de magma. Agora sim, hein? Tem gente sufocando ainda. É o Hammerson. E aí? Muito magma. Mas não vai transferir essa temperatura. Só se eu colocar placas de condução. Só se eu fizer isso aqui, ó. Mesmo assim, ainda. Ó, subindo a temperatura do vapor aqui, ó. Tá transferindo rápido agora. Agora sim. Já já vai começar a solidificar aqui o magma aqui, ó, em volta das placas, ó. Se for abaixo de 1400, se eu não me engano, já vai começar a solidificar já. Tá
Tá transferindo a temperatura que tem aqui em volta das placas para cá para cima. 160, tá subindo aqui. 137. Isso é só para vocês terem uma ideia do trabalho que ia dar para fazer aquela quantidade de água virar vapor. Você vê como não vale a pena trabalhar com grandes quantidades de água para fazer vapor com a turbina. Não vale a pena. Vou abrir mais um pouco para cá. Tá água ainda aqui, ó. Vamos abrir essa reta aqui, ó. Pelo visto não vai dar. Não vai dar. O potencial de resfriamento da água é muito grande. E ainda tem essa quantidade absurda de água aqui, ó. Isso, bem na hora de virar o. Aí, isso. Olha o tanto de magma, que beleza. Você vê como o magma nem é tudo isso, né? No jogo, em termos de potencial de energético, ele nem é tudo isso. Tipo, agora com a nova atualização vai ficar mais fácil, né? De você conseguir acessar o magma. Vai ficar bem mais fácil, pra falar a verdade, porque agora você pode realmente escavar, né? Só que os trajes não suportam, né? Entrar no magma. E eu acho isso um erro, deveria ter um outro tipo de traje mais forte. Suportasse a temperatura extrema mesmo do magma, né? Esse traje normal ele só suporta até 700 graus só. Como é que tá a temperatura? 140, 120, lá em cima tá 100 ainda, não vai, mano. Quer dizer, e vai, entendeu? Mas vai demorar muito. Vai demorar muito, porque pode ver que ainda tem bastante magma lá embaixo e não tem mais tanto vapor assim, ó. Isso aqui é a quantidade de magma que a gente tem na metade do mapa. A outra metade ainda tá livre ali, mas eu tenho muita água ainda aqui, ó, para disputar isso aqui. Muita água mesmo. Queria fazer essas turbinas funcionar, mas eu acho que não vai dar não. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer um corte aqui pra gente esperar pra ver até onde vai esse aquecimento. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a parte do. Como ficou aqui a produção do oxigênio. Estamos aqui com 215 quilos de hidrogênio por bloco aqui dentro e produzindo oxigênio, mas ele tá muito quente, né? Ele sai a 70 graus, né, das bombas. E aí precisa dar uma resfriada nele. E aí que eu fiz? Eu construí, coloquei para construir canos radiadores aqui, ó, de ouro. E aí ele vai dar a volta por aqui. Essa bomba vai puxar um pouco dessa água aqui que tá fria, que tá a 13 graus. E ela ia dar a volta aqui no pelo sistema aqui para resfriar toda a parte de cima ali. Eu vou dar um tempinho aqui. Vamos ver. Vamos esperar dar uma consolidada nesse vapor aqui. E aí eu já retorno pra gente ver o que vai acontecer com isso aqui. Bom, como eu falei, eu ia aguardar o vapor esquentar aqui, mas eu tive que colocar algumas placas de condução, né? Tive que espalhar algumas placas de condução térmica aqui. Mesmo assim, ainda demorou para começar a subir a temperatura aqui, e a temperatura começou a subir da direita aqui para a esquerda, ó. Tanto é que as turbinas do lado de cá ainda não estão funcionando, ó. O vapor está começando a chegar nessa turbina aqui, ó. Só que aqui no canto aqui, ó, o vapor ainda está a 110 graus, ó. Tá? Aqui embaixo o vapor tá bem quente. Olha lá o magma, como é que já tá aqui, ó. Já tá todo solidificado. Ainda tem muita temperatura para transferir. Eu passei as placas de condução térmica aqui embaixo, aqui tudo aqui, levantei lá. Mas seria uma coisa que se fosse fazer no jogo mesmo normalmente, ixi, ia demorar, hein? Ia demorar bastante, viu? Para fazer isso aqui, porque só para essa temperatura subir aqui dessa quantidade imensa de vapor que tem aqui, e eu tô jogando de volta a água lá para dentro, viu? A água eu tô mandando de volta, a água das turbinas aqui, ó. Tá voltando de volta, tá batendo lá embaixo no magma quente. Tá, eu tenho um removedor de carbono aqui para tirar esse excesso de dióxido de carbono que acumulou aqui. Mas vocês veem que realmente a água ela é bruta em termos
de transferência de calor, tá? Resfriou todo aquele, resfriou não, né? Solidificou todo aquele magma que estava aqui. Ó, tanto é que o magma aqui, determinados, a rocha ígnea em determinados pontos aqui, ela já tá 800 graus já. Já tá 800 graus já, é muito baixo já. Já é muito baixo. Eu escavei aqui o restante lateral aqui, né? Só para não falar que não escavou. Ainda tinha muita água ainda para jogar no magma, ou seja, tinha muito mais vapor ainda para ser fabricado, para passar na turbina, isso aí ia dar muita energia, né? Ia dar muita energia mesmo. Ainda tem essa quantidade de água aqui também que eu ia jogar também no magma, tá? Ainda tem toda essa água aqui que está sendo convertida em hidrogênio e oxigênio, né? Bom, mas é isso aí. Aqui agora é só uma questão de tempo, né? Até ficar tudo igualar tudo aqui o sistema aqui e a temperatura ficar por igual. Aqui no canto aqui já já vai ficar na temperatura máxima, né, para poder a turbina funcionar 100%, que é 195 graus, se eu não me engano. E aqui na outra ponta aqui vai demorar ainda um pouquinho, tá 112 agora, tava 110, agora tá 112. Tá subindo devagar, mas tá subindo. Bom, o desafio foi cumprido aqui, né, desse mapa. A gente não tem mais muito o que ser feito aqui, fiz uma zoeirinha aqui no final, né, pra gente se divertir um pouco. Lá em cima lá o sistema de defesa que está funcionando. Eu não vou fazer foguetes nessa base, porque como eu já falei aí nos comentários, alguém me perguntou, os foguetes não tem novidade, já faz quase 6 meses que os foguetes são a mesma coisa. Para não falar que não tem novidade, tem agora, mas é só na próxima atualização, né? Que aí já vai ser a nossa próxima base já. Beleza? Espero que vocês tenham curtido essa base. Eu vou deixar o save dela antes de eu aprontar isso aqui aí na descrição. Tá, vou deixar no Drive, aí quem quiser é só baixar direto e depois abrir aí se você quiser fazer alguma coisa na base, se quiser ver alguma coisa que eu fiz, copiar algum layout, alguma coisa, fica tudo disponível aí na descrição, tá? Então a gente se vê na próxima base. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.